Difícil não estar sempre a morrer. Eu já fiz esta uma vez, acho eu. Nós vamos tipo um parque de estacionamento e vamos ter que matar os gajos. Entra, vou já chamar o meu Kuruma, então. Ok, vou. Foda-se, então troquei para aqui. Ah, oh. Deixa estar agora, agora deixa estar, pronto. Agora já está, olha. Ixi, bicho amarelo. Ixi. O que é que vamos fazer? Vão para o território dos roxos e começam a disparar. É Mario Strong. Boca. Arranca para a tua selva. Conduz, certo? Eu sei. Já sei. Já estou. Não, o que tu quiseres. Não podes ser o primeiro a entrar no carro. Posso sentar por este lado, posso. Como é que é aqui? Não sei. Como é que é? Eu vou-te dizer já. Tens granadas? Tenho. Sim. Não, muitas, mas tenho. Pronto. Mal vejas o carro a sair do beco, granada para cima. Não é agora, calma. Está bem. Foda-se, eu já estava a meter. Estás num carro, é? Sim, estava a meter as granadas a arrefecer. Mano, o carro vai sair daquele beco, granada para cima. Granada, granada! Aí aqui, granada! Estaciona ali do outro lado da estrada. Outra. Não entres com o carro para ali, estaciona aqui à frente. Não entres, não pisa à direita. Fuck. Agora desculpa. Só para não estás aqui a levar com eles em cima, caraças. Não tens o carro mais. Pois, exato. E agora? Isso. E agora? Granadas ali para o meio. Morder. Tudo a arder. Com licença, filho, peraí. Não, não saia, João, não vale a pena. Vai, Flávio. Anda, que temos ali outro. Agora ali, vais ter, eles vão estar tipo separados, podes passá-los a ferro. Não está tipo encostados à parede, podes passar a ferro. Aqui à direita. Aqui, onde está este carro. Podes passá-los a ferro. Passa-os a ferro. Isso. Vai agora, arranca um bocado o carro, senão eu morro. Isso. Foda-se, já não tenho coquetéis molotov. Agora granadas para ali para dentro, João. Vai foda. Já não tenho, mano. Ih, mano, merda. Mas tenho outra cena, peraí. Pronto, vai, granadas para ali para dentro. Espera. Vai. Para ali. Dá-lhe, outra. Não é preciso matá-lo, não é preciso matá-lo. Outra. Bora, outra. Outra. Vai. Outra! Não tenho mais. Ok.
Vai, aqui vai perceber o carro amarelo. Eu vou disparando. O motorista já está. Afinal não é o motorista. Ah, já está fora. Bora, bora. Mata-me esse filho da puta. Mata-me esse filho da puta. Ah, está aqui. Já está. Vamos atrás do outro. Pô, eu joguei assim com outra mão. Tu és que jogou a pé ou a... Mano, eu sou mesmo destrutivo, eu só quero passar gajos a ferro de carro, mano. Tu és muito destruidor. Então não. Imagina, eu e o Flávio há bocado ao ver isto. Estamos aqui à vossa espera. Não, eu quero ver os dois carros como é que vão ficar depois desta missão. Esperando. Vocês já estão a vir para o depósito? Uhum. Bruno, tenta já pegar no teu carro. Não dá. Entrega no final no momento. É, não dá. Umas. Ah, caguei-me. Ah, bem, qual é a tática para aqui então? Tática, matá-los. Espera, confia em mim. Eles já estão não façam nada, não façam nada, não façam nada. Já está tudo vermelho, não sei se... Não façam nada. Então. Ok, o mecânico porquê? Não vem. Não, não vem. Mecânico não vem, ok. Granadas. Sim. Para cima. Mano. Os FPS até caem, dropam por todo lado. Acho que se calhar vamos ter que avançar um bocado. Ah, oh, não. Vou morrer. Bruno. Eu estou a tentar comer. Estou a comer muito. Estou sempre a comer. Tá? Ui, onde é que estou a bater? Oi. É para entrar no carro, ui. Entra. Espera aí, João, peraí que eu estou a chegar, peraí que eu estou a chegar, João. Não. Onde é que temos de estar a. Foda-se, mano. Não consigo entrar no carro porque eu. Anda lá, então. Entra. Mano, não consigo entrar no carro, mano. Ah, tá. Não. Rápido. Oh fuck. Pô, eu estava a dormir. Eu? Estava a ver se eles viravam. Não, estava a esperar que eles saíssem. Estava a esperar que eles saíssem, senão. Vira aqui, cuidado, temos uns balas no meio da rua. Vou calcá-los. Para trás. João, travou na mão. Ei, mano, os gajos até aqui me subiram também. Já. Yeah. Acho que furei o pneu a um. Boa. Continua. Bem um de frente, Flávio. Ui. Baixa-te. Oh, caraças, que nem o carro. Nós já escapamos. Vira aqui. Nice. Maravilha.
É, estão muito bonitos realmente. Foi só 18 mil, não sei se vocês aperceberam. Cada vez que morríamos, mas passávamos uma fase da missão, ganhávamos mais um bocado, tipo 2 mil, 4 mil. Yeah. Yeah. Por isso esta missão dava para aí tipo 20. Muito top mesmo. Agora podemos fazer aquelas missões ao longo, vamos. Yeah, agora sim.